E aí pessoal, beleza? Nesse vídeo eu vou mostrar a ROM aqui MIUI QI no Xiaomi Redmi Note 4 MediaTek. Essa é uma ROM aí baseada aí na MIUI 8, chamada MIUI QI. Tá disponível aí, né, para Xiaomi Redmi Note 4 MediaTek e os variantes aí, né, que usa o processador MediaTek. Então pessoal, essa ROM aqui ela está aí com Android 6.0 Machinelo, e é uma versão beta aí, para vocês verem, ó, 7.1.12. Então pessoal, eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo o link aí, né, do fora da XDA e do fora aí da MIUI, que está disponível o link dessa ROM para download. Essa ROM MIUI QI ela já vem pré-roteada, então vocês não precisam aí, né, tá baixando SuperSU para rotear essa ROM. É só mesmo vocês baixar aí a ROM e flashar aí no TWRP Recover. Aí já tem acesso a root, está tudo prontinho, é só usar. Eu vou mostrar aqui mais detalhes para vocês verem. We'd go to bed in my arms, you're safe and sound, without a threat, and I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. Tasted like those cigarettes, staring at the moon. We'd go to bed in my arms, you're safe and sound, without a threat, and I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit long? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit long? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little.
little bit long. I need us to be a little bit high, a little bit long, completely alone. Our lips, they tasted like those cigarettes, staring at the moon. We'd go to bed in my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. Então, pessoal, essa aqui é a ROM 1000iQi no Xiaomi Redmi Note 4 MediaTek. Eu vou estar fazendo aí em breve uma análise dessa ROM e um teste de amplitude benchmark. Então eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, inscreva-se no canal, deixe seu like, comente e compartilhe esse vídeo. E se puder também favorite esse vídeo. Valeu! If we sail a little bit high, a little bit low, I need us to be a little bit high, a little bit low, completely.